Que o Espírito Santo está crescendo, ninguém duvida. Mas ainda temos muitos desafios pela frente. Aqui no sul do estado, temos um exemplo de como esse crescimento é desigual. A cidade de Cachoeiro e outras cidades, apesar de todo o seu potencial, ainda oferecem menos aos seus moradores do que eles precisam. Garantir um desenvolvimento equilibrado em todas as regiões do estado é o nosso objetivo. É o objetivo do PSB. PSB. Trabalho que a gente vê.